Fala galera, bem-vindo ao canal Apotecário, seu canal exclusivo de resenhas da perfumaria de nicho. Hoje trazendo aí meu top 8 Amouage. Na verdade não se trata bem de um ranking, mas são os 8 melhores perfumes Amouage da minha coleção. Muito difícil aí tentar ranquear uma casa como Amouage, tem muita coisa boa. Alguma coisa aí ficou de fora, algum jogador ficou de fora. Vou nem fazer menção honrosa, senão o vídeo vai estender muito. Vamos lá. Top 8 aí, perfumes da Amouage. Oitavo, Opus 6. Opus 6 aí pertence à coleção da biblioteca, ou The Library Collection, tá? Opus 6 aí é um perfume balsâmico, âmbar, esfumaçado, picante, aromático. É um perfume como jogador principal, nota de âmbar, né? Perfume bem embalado. Quando você borrifa aí, o que que acontece? Vem essa nota de folha de louro, vem essa pimenta, vem esse incenso bem explosivo na sua cara, muito potente. Na verdade é extremamente potente, tá? Pois essa explosão inicial dá acalma levemente, que aqui para acalmar demora muito para o perfume acalmar, tá? O perfume se tornar um perfume de pele demora muito. Então após essa pimenta, essa folha de louro e esse incenso aí, dá uma leve acalmada, entra essa periploca, né, que é uma planta exótica aí que tem um tom de amêndoa, tá? Uma amêndoa exótica, uma amêndoa diferente, uma amêndoa inusitada. E ela já vem arrastando esse óleo de cipriol aí, ou óleo de nagamota, que dá um tom bem diferente aí também. Esse óleo de nagamota é bem excêntrico, bem diferente, com esse patchouli. E a coisa toda vai caminhando pro dry down aí nesse tom amendoado, esfumaçado, apimentado, louro verde, com essa folha de louro verde. E essa nagamota já vai entrando no ládano. E o âmbar já tá no meio. Em poucos segundos depois da explosão inicial, o âmbar já entra, tá? O âmbar é o jogador principal aqui, tá? Então vai ficar aí ambarado, esfumaçado, apimentado, com essa periploca que dá o tom de amêndoa e esse óleo de cipriol, deixando o perfume aí bem complexo, aí perfume muito árabe, bem árabe, aí do país de Omã pra frente, tá? Como eu li numa resenha, isso é muito especial, isso é muito árabe. Não compra no escuro, não compre no escuro esse perfume, é muito excêntrico. A vocês têm uma referência aí, se você gosta aí de Lied, né? Você gosta do Lied aí, da Guerlain, né? Listan de Guerlain, você gosta de Blenter, Intense e Formain, vai nessa mesma vibe aí, só que bem mais exótico e muito mais potente, tá? Isso foi aí o oitavo Opus 6 da Amouage. Sétimo, Tribute Amouage. Perfume lançado em 2009, né? É um Attar aí. Muitos desconhecem que a casa Amouage trabalha com seus Attars, né? Esses Attars aí, eles foram descontinuados depois que a Amouage fez a internacionalização da empresa aí. Mas quem tem esses frascos raros aí sabe daquilo que eu tô falando, tá? Os Attars são verdadeiros óleos essenciais, tá? São destilados aí com vapor, água. Na verdade são os óleos puros, retirados da destilação do material botânico, tá? Geralmente são ervas, flores, madeiras, resina, oud, sândalo. São bem pesados, são bem encorpados, tá? Alguns projetam mais, alguns projetam menos, mas todos a fixação são excelentes aí, na plenitude, tá? Fixação na plenitude. Não vem com borrifadores, né? Tu aplica aí uma, duas, três gotas aí, né? E esse óleo aí altamente resinoso, ele vai ficar aí por horas. Já teve Attars aí, alguns Attars aí que saiu só na segunda ducha, pra vocês terem uma ideia. São bem, fixam muito bem. Com as Tribute aí, as notas de topo são especiarias: rosa de taife, açafrão,
As altas corações são ládano, âmbar, incenso, jasmim, tintura de rosa. As altas de fundo são tabaco, couro, patchouli, vetiver, junípero ou zimbro e cedro, tá? O que acontece aí quando você passa esse atar aí, esse atar tribute aí da moagem? Você já sente essa coisa do açafrão bem potente, tá? Bem concentrada, oleosa, um toque de pimenta, e logo já vem as flores, junto com essa rosa de taif, já vem âmbar, já vem ládano, já vem um incenso por trás. A minha é um perfume à base de açafrão, tá? Com leves toques aí de rosa de taif, incenso, bem quente, bem concentrado. Tem acabamentos suave, né? Suave, mas extremamente concentrados. Abre aí com essa fumaça de incenso, couro, patchouli, o açafrão, um leve toque de rosas aí. Bem escuro, sujo, esfumaçado. Esses elementos aí, esfumaçados aí, ele cobre muitas vezes essa rosa, essa coisa rosa. Talvez aí é o atar aí mais dark aí da moagem. Fixação na minha pele 28 horas. Projeção 3 horas a 4 horas. Tribute projetou aí mais ou menos uns 2 metros. Depois de 3 horas e meia, formou uma bolha no tente. Excelente. Sem palavras para isso, hein? Moage Tribute, Atar, sexto Opus 7, aí da coleção da biblioteca, The Library Collection, da Moage aí. Se interlude a besta azul, essa aqui é a besta dark, né? Com levemente toques esfumaçados verdeados aí. Filme lançado em 2013, nada mais nada menos que Alberto Morillas e Pierre Negrin, por trás é excelente perfumista. Perfume aí, couro, oud, especiarias aí, uma das obras-primas da minha opinião da Moage. Algumas notas aí me trazem a memória aí epic, e principalmente o Memoir, escuro, misterioso. Aqui tem que gostar de perfume dark, abre aí picante, verde, esfumaçado, perfume bem equilibrado aí. Dando um tom depois semifresco, cardamomo, perfume bem balsâmico aí, defumado, tá? Que maravilha, outra obra-prima da Moage. Tem revisão no canal aí, completa desse perfume. Opus 7, fixação, projeção, tudo leva nota 11 aí. Quinto, Jubilation 25. Perfume aí, sem palavras, né? Fumista por trás aí, Bertrand de Chafour, uma das estrelas da casa aí, Jubilation, um dos meus preferidos, né? O perfume aí, lançado em 2008, perfume balsâmico, doce, frutado, esfumaçado, arborizado. Perfume tem amora aí, opoponax, oud, mirra, mel. Toque dessa laranja aí, o frankincense, que é o olíbano, toques de champanhe aí, lembrando aí comemorações aí, festas de alto nível, baladas de alto nível, eventos aí para se comemorar, um excelente perfume aí pro Réveillon, festas aí de final de ano, festas formais, uma das estrelas aí da Casa Moage. Um dos perfumes aí que, na minha opinião, aí é muito versátil. Não acho um perfume pesado, tá? É um oud aí bem equilibrado. Tem bastante champanhe aí no perfume. Dá uma vibe de champanhe, laranja. Não é carregada no incenso. É quase tão versátil como Reflection. Abre bem frutado aí. Depois um leve toque de incenso, oud. Coisa toda vai partindo aí pro mel com champanhe. Tá. Na minha opinião, é obra-prima da Moage. Jubilation 25.
quarto, Lyric Man. Ah, Lyric Man. Perfume aí à base de rosa, com cítricos, leve toque de incenso. A rosa entra com força, depois vai para as pontas, né? O gálbano aí vem com todo esse incenso, esses cítricos. Depois lá no final da fragrância aí, fica uma, a rosa entra com tudo. No daedal, pro final do estágio do perfume aí, fica uma rosa mergulhada aí, com um tom aí semi-achocolatado, tá? É, na minha opinião aí, é um dos meus preferidos é da Moagem. É, já foi o primeiro, às vezes vai pro segundo, às vezes coloco como quarto. É uma das minhas fragrâncias favoritas da Moagem, não tem o que falar, é um perfume romântico. É, pra mim, é um dos melhores perfumes à base de rosa do mundo, tá? Eu sou um otário aí pra perfume cítrico, sou um otário pra perfume de rosas. Então, quando uniu rosas com cítricos, né, abre essa bergamota aí, dá um tom aí. É, parece que a rosa é uma roseira no frasco, depois de uma tarde de chuva. É, essa rosa aí tá na hora verde, tá na hora azul. Essa rosa tá na hora azul, como dizem os franceses, que é do período da tarde pro começar da noite, tá? Essa rosa tomou um banho de chuva, esses cítricos representam chuva, um leve toque de incenso, não sinto tanto incenso assim, comparado aos outros perfumes, o gálbano bem verde aí, uma leve baunilha aí para adoçar tudo, um toque de gengibre, ai, obra-prima, esse perfume aqui, não há palavras que façam justiça a eles. Aí, não há palavras que façam justiça a ele, tá? É uma roseira dentro de um frasco depois de um dia de chuva. Fume romântico, maravilhoso. É, não é nota 10, é nota 11. Lyric Man, a Moage. Um dos meus perfumes preferidos aí, a base de rosa. Se não for o meu, o melhor. Se não for o melhor. Terceiro, a Moage Romage. Ah, chegamos ao topo aqui e daqui não desceremos, hein? Perfume oriental floral aí, lançado em 2008. Nota de topo é rosa de taifa, incenso, jasmim, oud, âmbar, laranja, limão verdadeiro, siciliano e sândalo. Um atar aí bem pro lado das flores. Esse combo de jasmim, rosa de taifa com esse incenso. É outro perfume altamente complexo, em termos de construção aqui, técnica perfumística para executar. Esses acordes estão bem elaborados. É um dos melhores da casa, se não for o melhor. Tá? Madeira, cítricos flutuando aí, uma nuvem aí de rosa, um atar bem pro lado floral aí, com esse oud nas pontas, viciante, bem brilhante. Tudo na mais alta qualidade, quente. Vou dizer aí, um Black Oud da Montale, muito melhor construído. Algo bem concentrado, refinado aí nos escalões mais altos. A coisa não é tão resinosa aqui, não é tão apimentada como os outros da linha Tar. Mais fácil de agradar, mais equilibrado. Um atar floral aí, celestial, verdadeira obra-prima de rosas aí, uma verdadeira obra-prima floral em questão de atar aí da Moage. Guardar sete chaves. Segundo, Almas, outro atar aí da Moage. Perfume aí, as notas de limão verdadeiro, alecrim, rosa, açafrão, folha de louro aí, oud, toque de flores aí, talvez o jasmim. Senhores, que é isso? O filme começa aí já escuro, profundo, bem aveludado para essa rosa aí da Macena. Logo chegou o açafrão. Aqui a coisa toda parece que é pesada, mas não é, fica bem equilibrado, extremamente elegante, tá? O oud aqui tá bem afiado,
Aqui é um atar aqui que parte pro lado mais animálico. Você gosta de perfume mais animálico aí com civeta, castório. Esse é o teu beco, tá? É um oud poderoso, tá? Performance aí, na minha opinião, é o mais forte da casa, é o atar mais forte da casa. Tá? Durou na minha pele aí, fixação aí de 28 a 30 horas. Projeta aí de 3 metros e meio a 4 metros, bem forte a projeção. Desempenho aí no nível aí dos perfumes de nicho mais poderosos aí. Eu considero bastante desempenho aí, é um dos meus preferidos, por estar nessa colocação, tá? E aroma divino, não é 10, é 11. Esse tom de civeta com essa rosa aqui é coisa parte para algo mais animálico. Performance aí, sem palavras, duas duchas aí para sair do corpo. Parece com o Tribute, só que aqui é coisa mais complexa. Aqui é coisa mais poderosa, tem mais personalidade que o Tribute, que é o outro atar. Perfume bem, vai precisar de animálico, oud, bem meloso, lembrando mel. Pois a civeta está rasgando tudo, domina essa aura aí, vamos dizer assim, gourmand, essa aura diabética do perfume aí, essa ala mais doce, véu de fumaça com sobremesa doce, véu de fumaça com sobremesa, com doce melado, animálico, extremamente oleoso e fumado. Ai, senhores, não tenho o que expressar aqui. Acabou as minhas palavras e adjetivos. Almas, Atar, Amouage, primeiro, Chames Aldoha, Amouage, Atar, perfume de rosa, oud, pulverulento, arborizado, perfume aí feito por mago, algum mágico fez esse perfume aí, perfume celestial, um concentrado de vários óleos, várias facetas florais, com oud, rosa de taif. Sinto uma série de rosas aqui, não sinto uma rosa só, talvez a rosa turca junto com a búlgara e a rosa damascena. Eu sinto nuances dessas rosas, é um verdadeiro tufão de rosas com oud. Então, aqui o oud também fala mais alto, junto com essas rosas, junto com essa rosa de taif. Rosa de taif é minha rosa preferida, é uma rosa com aspecto de chá, um leve toque de chá. O perfume abre aí bem floral, com musk, pois a coisa toda aí vai para um lado mais resinoso, mais quente, tá? São vários tipos de rosas aí, entra âmbar, oud no meio, vira um caos aí organizado, muito forte. Sinto couro na composição, couro no meio das flores, no meio das rosas, o oud esfumaçado, tem o oud animálico, dando esse efeito caleidoscópio, altamente complexo, bem resinoso. Parece que eu tô no Jardim do Sultão. Extraordinário. Abre deslumbrante, dry down, sem palavras. Atares aí bem oleosos, 3 a 4 gotas aí na pele, sopro de rosas aí escuras, sinto tabaco, couro por trás. Chames Aldoha, Amouage Atar. Esse foi aí o meu top 8 perfumes da Amouage. Se inscreva no canal, regaça esse like aí e até a próxima. Uma vez na perfumaria de nicho, sempre na perfumaria de nicho. Um abraço e valeu!